Salve, salve, galera, Rise Game trazendo mais um vídeo aí pra vocês. E pra trazer o download aí, né, desse reboque, esse trailer Aerodynamics aí, né. Eu vou colocar como se fosse um rework aí desse trailer, né, mano. Quem é mais antigo no Euro Truck aí, tá ligado que já saiu um reboque nesse estilo aí pro ETS. Porém, esse aqui tá muito top. A gente sabe, né, não é um trailer BR, né, mano. Muita gente não vai nem gostar. A gente tá ligado, mas aqui é aquilo, né, mano. A gente vê alguma coisa diferente, alguma coisa legal, interessante, a gente traz. Junto também tá esse Actros aí, né, mano, que é um edit lá do Rena. Esse caminhão aí vem funcionando no ETS2 aí desde lá da 1.34. Tá ok? Então 1.34, 1.35 e 1.36 beta, que é a versão que eu estou aqui. O trailer é a mesma coisa, 1.34, 35 e 1.36 aí beta, né, tá funcionando. Bora aqui no compra de reboques. É esse trailer aqui, ó. Aerodynamic Paint aqui. Então bora lá. Tem essa configuração dele aqui, né, sem logo marca nenhuma, né, digamos assim, né. Você pode colocar ele aqui na opção de pintura. É do mesmo link de download dele que vai ser direcionado lá pro fórum da SCS, que é o link original, tá? Eu vou colocar o link original de lá. Vai ter também o link das templates aí para quem curte fazer skin. Então, se você gosta de fazer skin para reboque, tem as manhas de fazer, tem como você tá fazendo aí as skins para ele. Ele tem as opções aqui de pintura. Aí ele tem a Aerolines ali, tem duas opções aqui, né? Tem essa aqui que é pintável. Você pode estar mudando a cor aí, ó. Fica bem da hora. E aqui, ó, ele muda essa questão aqui de baixo também. As saias laterais aqui também tem como mudar. Eu não vi forma de remover elas, tá? Não tem jeito. Tem como mexer nas rodas aqui, mas nem é necessário, né? Porque não aparece. Aqui a parte de trás também ele muda. Aqui também, mesma coisa. Tem uns opcionais aqui que você pode estar colocando, tá vendo aí? Aqui também tem como opcional. Eu testei ele aí em 4 mapas, funcionou perfeitamente. Fica aí, vocês fazem os testes aí. Aqui eu tô no mapa Eldorado, funcionou belezinha. Aí aqui, ó, quando você volta, ele vai ter aqui a opção da Mercedes. Aí fica top, porque aqui, ó, tem a logomarca aqui, tá vendo? Você pode estar escolhendo as cores aqui que você quer colocar, bem da hora. Tanto na parte de trás também tem aqui, ó, como você tá mudando. Essa parte aqui também altera as cores. Tem como você tá colocando aí as luzinhas aí, ó. Fica a critério de vocês aí, a galera que gosta aí, ó, para colocar. Ele tem também as mesmas pinturas, né? Dá para você estar mexendo aqui nas cores. Aí, aí que top que fica, né? Para jogar nos mapas gringos, até eu não ligo, mano. Eu vou jogar até no mapa brasileiro, que eu tô cagando e andando, tá ligado? Tô ligando não. É o jogo, mano. É só um jogo, então no jogo não tem dessa não. A gente faz o que a gente quer. Então tá aí, ó, tá ligado? Tem essa aqui da Mercedes, aí tem o da Scania, né? Também tem a logomarca ali da Scania ali e tal. Aí tem os mesmos opcionais, né? Pintura aqui e tal. As cores personalizadas, e essa questão aqui, nesse caso ele pinta a parte de baixo. Se você mudar aqui, ele vai pintar tudo. E aqui ele vai inverter a cor ali, tá vendo? Ficou prata em cima, amarelo embaixo ali. Aí você pode estar escolhendo as cores aí que você quer colocar. Os opcionais são os mesmos para todos os reboques, né, mano? Interessante que isso aqui é uma luz, né? Ela acende, né, mano? Quando você dá seta, quando você liga o alerta. É bem legal. Tá ok? Então é isso aí, manos. Espero que vocês tenham curtido. O vídeo é rapidão mesmo, só para estar apresentando aí esse reboque aqui, ó. Eu tinha falado com a questão das luzes, ó. Vou colocar a noite aqui para vocês darem uma olhada. Ai, que top, ó. Fica da hora, mano. Fica bem interessante, né? Aí a gente liga o xenon do caminhão ali, ó. Aí. Fica show, né, mano? Ó. Então tá aí, espero que vocês tenham curtido. Foi um vídeo rapidão mesmo, só para estar mostrando o reboque. Mais um mod aí top pro ETS. Pra galera que curtir aí, tá aí mais uma opção de reboque aí, beleza?
Espero que vocês tenham curtido. Fiquem todos com Deus. Bom domingo. Daqui a pouco a gente deve trazer ou mais vídeos ou mais lives no canal. Rise Gamer, valeu. Tamo junto e eu fui.